descobri que é uma... Boom dia! Olá amigos, bem-vindo ao Mavi Thoughts canal. Bruna Gomes e Bernardo Sousa, Helios Lug e Cristina Fista. Não dá para acreditar. Isa mês de setembro. Isa integrando tudo. O Barnafista Jashiri. Nem diva para imaginar. E irasna moto. Pi ondo passim. Ninguém fica em definti. E assim equa viva o amor. Complicada princípio. Boia chico. Compreendo Livis, passas muito felizes, Bernardo Bru, me criam muito e continuam e certinhos e especiais no final, só amor importa. Bernardo Dancando, com a mão a briga tal qual uma gigante de etmeasis, eu não tu entendo. She waited in the dragon's keep, in the highest room of the tallest tower, for her true Lindus, love. Lindus, escudo perfeita, Sherik e Foino, Bernardo Sousa e Bruna Gomes, marvelous look. Não tive a fazer isso com ninguém e eles, Bernardo Sousa e Bruna Gomes e Cristina Fista. Já se pode abrir, eu vou abrir. Ai, não, Jesus. Não, abre tudo ao mesmo tempo. Não, já estão a abrir. Ah, tá assim. Ai, peraí, não consigo, só que... Ah!
Sai! Da marida? Sim. Ah, tá bem. Acabou de chegar abençoado pela chuva. Até amanhã. Obrigada por assistir-se em Sriva, Mavi Thoughts.